Oxi, já tá acordada, menina? Caiu da cama? Sim, eu tô de pé desde as 6. Ainda bem que você levantou. Você me ajuda a passar chapinha no meu cabelo na parte de trás? Eu não consegui alcançar direito. Ah, chapinha? Chapinha pra ir pra escola? Ai, mãe, eu cansei de ir de qualquer jeito pra escola toda relaxada, sabe? Eu quero passar uma imagem melhor pras pessoas, até pros professores, sabe? Acho que é bom. Ah, professor, né? Até cílios postiços colocou? Sim, gostou? Mas que pataquada é essa que até semana passada você acordava faltando 10 minutos pra aula, você arrumava correndo de qualquer jeito e ia? Mãe, eu só quero me cuidar melhor, ué. A nossa imagem diz muito sobre como nós somos. Se eu tiver uma imagem ruim, relaxada, o que vão pensar de mim? Eu quero me cuidar, ué, só isso. Ah, quer se cuidar melhor, é? Ah, você tem aquele batom vermelho ainda? Aquele vermelhão de festa? Esse mesmo, me empresta, mãe, vai ficar ótimo nesse look. Que look? O uniforme da escola? Ai, mãe, é modo de falar, eu digo na maquiagem em si. Ah, tá. Traz ele e coloca na bancada ali pra mim que eu tô quase terminando já. Ah, me empresta aquele seu perfume da Dior também? Eu quero ir cheirosa, né? Não adianta nada ser bonita e fedorenta.